Tudo bom, tudo bem? Coração tá doendo, então deixa de mexer e deixa eu te amar. Eu só quero saber. Fique chateada quando eu pedi pra ficar mais um pouco aqui no chat comigo de madrugada. Tudo isso porque eu quero te ver bem. O teu sorriso aqui me. Oi, gente, olha com quem eu tô. Opa, tudo bom? Pra onde a gente tá indo? Música boa ao vivo. Vai ter Simone, vai ter Ivete. Só a mulherada gata, inclusive essa Simone, aqui. Olha, né? Essa pequena senhora, tudo bom? Tudo bom. A gente tá indo pela Nielle Gold, né? Bora, Nielle. Dá uma olhada lá nessas gatas. Já estamos aqui, não esquenta já. Tu lembra ainda mas da paródia? Mas tem que hidratar. Vem passar a bomba. Olha essa diva maravilhosa aí, velho. Olha aqui, minhas gatas, meus amores, que eu tava com saudade. Whitson, aconteceu uma mágica, eu fiquei morena. Olha aqui só. Ela, Deus. Mas ela vai te ver. Daqui a pouco a gente se encontra, viu? É, amor. Beijo, meu lindo. Doida, tudo doida, Lia. Tudo doida. Tudo louca fora. Aí, todo mundo se despedindo. Isso aí, gente. Ai. Atenção, Brasil! Vá lá, baixa o aplicativo Prêmio Multishow e vote na gente. Simone Simaria, categoria Experimente! Maravilhosa. Ai, olhou a pobreza.